esses. Vou mudar o nome aqui do boneco. Baixei o jogo no instante, né? Vamos ver se isso é bom. Até que saiu para essa corrida aí, né? Nossa, mano. Vou mudar o nome, né? Pronto, já tá lá, caramba. Quando a pessoa compra a moto, fica indicando um bocado de dinheiro, cara. Se liga só. Desemplacar. Desabilitado aí, tá ligado? Comprei essa aqui, não sei que moto é essa. Toda versão. Essa que eu comprei no estante aí, como fiz. Vamos pra outra aqui. Essa daqui é uma Titan. 3 motos doidas. Todas as motos aqui não tem placa. Vou pra outra, né? Tem essa aqui, parece com uma Bros. Uma Cross, né? A luzinha também. Esse cara não é Bros, não tá mais com a Bros. Tem essa aqui, outro chave. Tem essa também. Essa aqui nem funciona não, é chave. Tanque dela lá, ó. É a chave daqui também. Descarregando dela lá, o bacana. Ih, a daqui é chavosa demais, hein? Olha o farol dela lá. E duas descargas com a moto dessa aqui. 80 mil reais. 85. E a outra aqui. E o homem tá lá, ó. Chavosa também. Topala. Daqui também é chave. Duas descargas.
120 mil. Duas descargas, velho. Deve estar só o ROM. Vamos pra essa aqui, né? Não sei que moto é essa. Vamos pra próxima. Essa aqui. Chavosa também, ó. Chavosa. O banco dela aí, ó. De cima aí pra vocês verem. Chavosa, tio. Vamos pra próxima. Tem essa aqui, né? Não sei que moto é essa, não. Tem essa. Olha lá, ó. A descargona dela lá, ó. Minha voz tá meio rouca aqui. Me desculpa aí. Olha lá a descargona. E a daqui, daqui tá chave demais, velho. Chavosa. Vou pra próxima. Eita. Tá parecendo uma ninja, velho. Poxa. E ó. Tem essa daqui também no seu nome. Acho que é uma ninja, sei lá. É um tem slide, não acho que é slide. Que tem aqui do lado pra quando não cair não partir a moto. Deve ter outras bacanas. Deve ter. Olha daqui. Bacana, velho. Parece que eu tô no motel. Só que é o lugar que as motos. Que chave, velho. Não dá rabeta daquela moto, tá? 700 mil só. Só um barão paga. Olha aqui da descarga. Oi. Ainda não encontrei uma solcando. XJ aí. Deve ter. Ih. Opa, essa daqui, mano. Essa daqui sim deveria ter slide. Não tem nada. Essa daqui é o solcando. Aí sim encontrei um modo solcando. Porra. Chavosa. A única moto que eu fiquei boiando, velho. Opa, esse aqui também é um tiro. 1 milhão. Que desgraça. Esses bagulho aqui na frente vai voar. Aonde? Tem essa aqui amarelinha. Boa. Pra próxima aqui. Tem essa vermelhinha aqui também. Tem essa aqui, né? Que é que eu comprei. Então, foi lá pro vídeo. Deixa eu ver uma cor aqui batendo pra ele. Cor que ficou chave. Laranjinha. Bagaceiro. Ficou chave. Vou lá pro jogo. Vai ser essa pivetona aqui. Foi batalha. Só fuga. E moto doida. Só fuga aqui, tá ligado? Pilotão de fuga muito doido. Essa é meio pra girar a curva, você tem que cortar sua mão mesmo, velho. Tem essa opção aqui, né?
Agora vai eu, ela e outro peão aqui. Com carrão. Só eu de moto. Bora lá pra corrida. Só que ninguém troca esse carregador. Que fuga doida da puta. Ainda não tô acostumado com esse jogo aqui, né? Além de chegar dali. Pronto. Só ganhando